Ô Pavinato, você se formou então na... Aí eu A gente quer pra saber. Ah, então, foi ah. aquela coisa, queria fazer, gostava de teatro, mas queria fazer de... não direito. Por que fazer teatro? Não queria fazer direito. Queria fazer porque teatro. Ó, o filme não ah, é atração fatal, que... não. Estou um corrigindo dia. aqui: é estilo selvagem. Tá? Estilo selvagem? Sim, é, selvagem. Tá. é isso mesmo. Então tá. Obrigado, Gugu. Que que é Obrigado. Obrigado, Google. É porque eu precisava sair de Itapira, porque ser é, um gay de interior. Um ambiente super religioso. Você, você pedir pra ser motivo de gozação. Então eu tinha que sair de Mas tapir. você era muito e zoado tinha... lá? Ou não? Pô, eu era chamado de Saritaviti. Eu tinha que... <laughs> é verdade. Caralho. Que tinha, a trilha sonora Sim. era a música do Edson Cordeiro. Puta... Uh, uh. Era uma versão de Babalu. Puta que pariu. Caralho. É. E... Aí eu vim falei, bom, preciso me sustentar. Mim. Eu preciso me sustentar aí ir pra para para São Paulo, porque em São Paulo dava pra gente ter vida privada naquela época. Você conseguia ser anônimo em São Paulo. Sim. Assim. Antes do smartphone, velho, Sim, sim, a... sim é é, nós tínhamos um amigo, o Paulinho perfeito. Rola, de então Lembra dele? Eu preciso de um Ah, companheiro. lembro, lembro. Paulinho, Ele achou? O Paulinho. Acho não. O Paulinho. <laughs> o Paulinho Rola sempre falava isso. Gosto de vir São é Paulo porque posso comer pizza, as pessoas me enchem o saco, as que, todo mundo é. Né? Ele falava isso. Como é que é? Eu gostava de comer pizzas andar, ele ele metrô. É de metrô. Ele ia ter ele lá em Itanhaém, a galera e perturbava é tamanho, ele em São Paulo. Todo mundo conhecia. É, porque ele você vira o pra... motivo de chacota da cidade. Folclore. Cá. É. Entendeu? É né? Aí ficava todo mundo assim, na escola, assim, ah, o Paulinho rola. Isso. O Ei, tava tá virando Paulinho rola. Eu não queria virar motivo de 4. Então perfeito. eu vim pra cá, é, é, direito pagava, estágio em direito pagava bem, vim, fiz faculdade, dei uma trollada no pânico, bem. ainda conheci meus vidos, depois de 20, 20 anos depois. Vinham aqui anos depois, nós estamos aqui. Demais, aqui. Cara, porra, a vida é legal, tá né? Pariu. A vida é legal. A vida ela é foda. É legal, né? A vida ela é foda. É legal, né? E vim para cá, fiz direito. Aí comecei a gostar, comecei a trabalhar, comecei a ganhar dinheiro. Trabalhei em grandes escritórios Sim. e fiz minha vida. Me formei, mestrado, doutorado. Comecei a livre docência, mas ainda não terminei. E chegou em 2020, do, final de 2019, 2020, eu não queria mais Vladimir, advogar. Não queria mais, eu não queria mais? Não queria mais. Não queria mais. Estava infeliz, vida. assim, não queria... Cara, que Aí louco. Parei. Mas que, qual é a tua área assim, no direito, assim, que você era campeão? Campeão? Campeão, assim, foda. Porque você é foda. É um bonzão. Pica, você já... Seus é, argumentos a são fodas. A minha foda. área acadêmica é em direito civil. né, eu fiz tá. mestrado, doutorado. Agora... A livre docência eu comecei fazendo um misto de direito civil com direito criminal, porque eu estou escrevendo a teoria da antipersonalidade, que é sobre psicopatia e o tratamento jurídico à psicopatia. E eu sempre me em direito do trabalho, já trabalhei com falência e recuperação de empresas, já trabalhei com as... já participou já, já de passei tudo, um, Eu gosto de litígio. Você gosta? É, eu gosto de briga, gosto do, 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 da, da, do litigans, né? Que todo mundo fala inglês hoje. É. O litigância. O litigância. o litígio. É, do, do, do litigans. é, porque o advogado, o ele litigans. é bom, ele prova o, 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 a hora que ele joga o litígio, né, irmão? Nossa, e o Pra que jogar né? de processo, você não quer treinar. Tribunal de ética da OAB, Destratar juiz. É. Nossa senhora. É. E reverter reverter é complicado. Eu não sei, eu sempre fui muito, muito louco. Quem foi né? teu professor? <laughs> professor de quê? <laughs> Na faculdade, que deu aula para você. Muita gente. É. Tipo, não os, os que a gente conhece, os o grande público conhece. Pica. Como diz o Emílio, o Ofegão Médio conhece. O Ofegão Médio, não sei se conhece algum. Vamos ver. O Celso Laffer. Celso Laffer? É, o Ofegão Médio não deve conhecer o Manuel Gonçalves Ferreira não, Filho, mas... o Ofegão Médio não conhece. É o, o, o maior constitucionalista é é vivo do Brasil Quem? até hoje. Não é o tiozinho lá, o... Tem um tiozinho? O Ives Ganda. Não, ele foi. O Ives Ganda foi calouro dele. Caralho, Caralho, é. Caralho. Esse tio, é pouco Esse tio aí então não, não é. O era filho. Ele é o. Como é que chama no Supremo? O último lá é o. Primos Interpol. Não, como é que se chama no, no Supremo? decano. Quando, no decano da barata. Decano. Eu não sei se ele foi contemporâneo do Ives ou se ele era um ano. Eu já falei com o Ives disso aí já. Eu acho que o Ives me falou que o Maneca era da uma turma à frente. Eu não sei. Ou era da mesma turma. Mas era dessa cepa. Ives Gandra Martins. É. E tem, tem muita gente. Mas é muita gente do que mundo Quem mais do Rio, deu aula? Pô. Conhecido? Conhecido. Miguel Reale Júnior. Ah, conhecido. Reale que fez Junho, o impeachment é. da Dilma. É. Tem conhecido. Conhecido. Cê, não, é difícil falar para quem não é do direito, pô. É, quem mais? No joga? direito é conhecido para caralho. No né? direito é conhecido Ninguém é, do Supremo caralho. te deu aula? Lewandowski, Lewandowski é, Alexandre aula? de Moraes, ah, você queria esses nomes aí. É, eu, então eu tô um pensando em nomes de reis Ah, nomes... entendi. Desculpa. Nomes Desculpa. É, é, de entendi. medalhões antigos, entendi. né? Entendi. Da... Clássicos, né? Os clássicos, grandes. né? Que já se aposentaram Desculpa, eu não quis, não quis Foi pegar... isso que eu imaginei. Foi isso tá. que eu imaginei. Desculpa. Foi isso que eu imaginei. Não era só uma Mas questão teve... de juridicamente como é que é o termo usado para aceitar um. Notável saber jurídico. Notável. É. Não, é notável. Notável saber jurídico. Tá, mas teve, sim. Um o um Alexandre de Moraes. Te deram aula? Sim. E como é que era? O tomou zero de algum deles? Não. Não? Não. Nunca tomei zero. Arguição, arguição ah, Era bom aluno, o gordinho nerd da sala. <laughs> eu fazia fichário, meu caderno ficava no Xerox na véspera da prova. É mesmo. Fala Fala no cheque, A dizendo. galera já te chupinhava. Era o Olha, é. o Alexandre Moraes era o professor mais engraçado que tinha na faculdade. Mentira. Engraçado, velho. Ele tinha cabelo na época? É tinha. mesmo. Tinha cabelo? Vasto. Mentira. É sério, é verdade. Era cabeludo? Xandão cabeludo? Não, não cabeludo. Eu tinha cabelo igual o teu. É. Um pouco mais que o seu. Eu já vi fotos dele. Cabeludo. Porque ele tinha os livros, né? É. É. Eles tinham sim, isso. sim. Ele tinha umas obras... E tipo a aula dele era meio um stand-up assim, velho. É, ele mente, é um sujeito ele é um sujeito engraçado, de tirador de sarro. É. É. Naquela época era. Pelo menos era. Né? Não, mas eu conheci é. o Alexandre de Moraes na jovem pan. Ele realmente foi um cara muito gente boa. Trocou ideia, falou umas besteiras. Não, ele foi. foi ele foi, fala foi, meio foi, cebolinha, né? Ele fala um pouquinho de cebolinha. É. Eu acho. Eu acho. Presidente, pagoga. Ele manda os agogas. Você acha? Que eu um... acho. Isso. Eu sou muito atento a. Eu tenho problema. Ah, é verdade, você é imitador. Né? É, é, eu pego rapidamente. Ele fala assim: o Egejo, ele manda desse Supremo, o federal, ele manda, pode perceber. Pega lá, eu pego no fio. É verdade, é verdade, é verdade, é... você tem razão. Federal, federal, ele fala. Federal. É verdade, é verdade. E... É verdade ele é precisa verdade. destravar um pouco as línguas lá do professor Alexandre. Não toque assim, que eu pego assim, eu peguei. O que é I o game. telefone dele? Eu, eu já falei. <laughs> <Se> trocar <laughs> que que é WhatsApp. Bateu um fio pra ele agora. Eu, não, eu não tenho aqui. Eu vou ver <laughs> se alguém tem pra te passar. Não, mas era bom fazer uma fonozinha aqui. É uma correçãozinha muito pequena. É. Tem uma boa pessoas que eu percebo que são assim. Então passa o recado pra ele. Ele é. vai assistir, com certeza. Então, Xandão, Alexandre de Moraes, seu Faço excelentíssimo ministro. É. É, tem um Federal, tem um Ceboga, ele tem um Federal, é no R. Esse tipo de piada você não pode rir, não, mas é sério. Não tô falando, não, eu tô, tirando... falando, eu tô é quieto. Não, eu não estou fazendo piada, eu tô falando a real. Um assim, já falou, acabou É assunto rápido esse. Tá bom, então vai. Se é assunto rápido. Mas aí eu gosto você dele, em 2020 abraço, desistiu de fazer <laughs> advocacia. Desisti, desisti. Não quero mais. Não, aí parei, fiquei numa depressão fodida. É mesmo? Saí de uma depressão, depressão fodida em fevereiro de 2021, a mesma semana. Pegou a pandemia fodido em casa. Foi. e aí depois eu comecei a ler que eu queria escrever um tratado de liberdade religiosa como tese de livro docência. Mas aí eu acabei escrevendo um outro livro que chama Estética da Estupidez, que foi meu primeiro livro fora do campo jurídico, dentro da filosofia. E aí eu comecei a fazer. Eu comecei a, a, a... da consultoria jurídica para seriado de true crime. Caralho, hum, legal né? Seriado de true crime. Uma investigação criminal crimes perversos. Isso é o Brasil Paralelo que fazia? Né? Não, não, a Medialand. Mas o Brasil Paralelo faz, faz aí, um, né? uma parada, investigação paralela, não tem uma parada? Não sei, não sei, não sei mesmo. Não. não sei. Aí uma... eu comecei a fazer, aí comecei lá a falar do crime, né? a condenação, por que, que foi condenado ah, isso, né? foi condenado aquilo. Né? Aí comecei a, o pessoal da produção também, mostrar como é que olha, processo, vê lá o do cadavérico, etc. Aí é, foi legal, né? foi um período legal, até que um dia né, a a Mariana Ferreira falou assim: oh, você não quer fazer? Você não quer apresentar o programa? Eu falei, vamos embora. Quem que é a Mariana Ferreira, desculpa. Da Jovem Pan. Ah, é, foi é, assim, no Linha foi. de Frente. É, você, você não quer fazer? Mas ela te conhecia Aquela, desse nada. lugar? É. Ela era tua fã ou trabalhava com você? Não, ela conhecia o programa. E falou: pô, esse cara é legal. Ah, ela foi atrás é. de você. Mariana Ferreira. É. Ela tá lá ainda na Pan? Tá. Então foi graças a Mariana Ferreira. É, e, o, e o Emílio, claro. O velho. O Emílio te conhecia? Não, mas ah, ele... Ah, não, quando ele viu você no ar, ele já puxou pro pânico. É, é, é. Não é porque ele botou ficha, porque o que aconteceu? Quando a, a televisão começou, precisava, tava faltando grade. Uhum. Né, então, a, a dona da Land que, que fazia investigação criminal, ela me levou para fazer um negócio de sábado lá, chamava a prova de bala, que a gente ficava discutindo uns assuntos. E... Aí a Mariana teve a brilhante ideia de me chamar para apresentar o Linha de Frente. Que era a Carla que fazia, a Carlinha que Secato? era a Carla Secato que fazia, quando ela saiu. E aí teve uma resistência. Nunca fiz televisão, né, velho? Aham. Uhum. Pô. Né? Aí o Emílio falou assim: não, pode tacar a ficha. Meu, o velho tem a puta visão, né? O Emílio é foda. Ele tem um olho, né? é foda. É. ele Ele é um Olha um, o um, um, um pânico, ele foi olhar: um, esse cara aqui, esse cara aqui, ele é foda. Não, ele é ele é ele, ele é, do ele é, caralho. Gelo, ele é e gente boa, né? É bom de resenha pra cara, não é, caralho, não é, para é, é não é. Sabe o que que é? Não é. <risos> <risos> ele, falou, ele, é, é. ele nunca concorda, é, né? É. Não é, pastor. Sabe o que que é? As conversas da Dirce, é. né? É. Nadir, <laughs> é maravilhoso. Um Chute. beijo pra Dirce. Um beijo. Adoro a Dirce, amo. Beijo ah, de quem saudade. Que não Dirce. Quem não ama a Dirce. quem não ama, Dirce. Quem não ama, Dirce. Quem não ama Dirce tem que ficar igual quem dá dislike. Exatamente. É. A, é. a Dirce é Exata, foda. disse sim, te amo, amor. A Dirce, a panqueca da Dirce. É sensacional. É. Disse, o bifinho, a picanha brasileira da Dirce é, im é. é imbatível. É. É. Mas aí é. Não é. Sabe o que, que é? E aí o velho assim, é assim. Vou te contar. Vou te contar. <laughs> <laughs> né? Aí que... foi que, tanto que ele ajudou a segurar a bronca, né, quando é, na diplomação do Lula eu fiz aquela besteira de comer papel enquanto o ministro discursava, né, que foi minha primeira suspensão. Aí depois em janeiro, depois que o Augusto no ensaio do Pingos, uhum. aí tiveram uma outra genial ideia de, não, vamos pôr o Pavinato no Pingos nos também. Uhum. Você arrebentou ali, meu irmão. Não, e foi gostoso porque a gente começou a criar, né, uma identidade Sim, nova para pro Caralho. É, e você tem uma coisa pra assim caralho. que eu admiro, para caralho, assim. Ah, eu sou caricata, meu Não, amor. eu sei. A sua caneta. <laughs> ah, a minha caneta. Eu porque, adoro, eu, eu adoto. Rapaz, eu você tem que segurar algo fálico, Você, da data, você... Gente é empoderado. Não, você ensina a gente a ponto a ponto, tá ligado? É um bom nome para você, ponto a ponto. A, a balbucia as palavras você desmancha balbucia, um, tipo, uh, um balbuciar dizer falar ah, ah sim sabe você debulha aquilo e a ponto a ponto você mostra então isso é, para né? quem está em casa e o muito jeito obrigado, que você faz acaba é elucidando é. a questão dentro de nossa mente é não tem que ter desse cuidado que o que eu vou falar é técnico ninguém sabe é. aí você decifra é. É exatamente. O Reinaldo também é assim, o Reinaldo Azevedo, ele tem esse poder também de Mas é, mas ele é. foi uma referência. O Reinaldo é foda nisso mas foi aí. Foi ele que começou, né, essa onda de falar em política num horário uhum. que era do esporte. Uhum. uhum. Olha aqui. Olha aqui. Exatamente, exatamente. Ele é era meio referência. Juca Pirama, né? Meninos, eu vi. Ele era beijuca pirama. Meninos, ou... eu vi. É, é. meninos, <laughs> Titio vai mostrar. Então você tem é, essa. É, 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 Ele tem, ele sempre foi bem cercado de, né, de pessoas bastante é, capazes de elucidar para ele os trâmites e ele tem esse dom de comunicar muito bem as coisas. E, e eu sou, era professor de direito também, né, direito civil. Uhum. Então, aquela coisa giz na mão, salve a professorinha. E, é. e depois que eu fui come, comecei a escrever fora do direito também, eu fui me adaptando a escrever, a saber que as coisas que eu sei não são óbvias. Então eu começo a falar: é, a nação brasileira, que não é uma nação, porque nação é tal coisa, tal coisa, tal coisa, então é um instante. Então, eu tenho, toda palavra que eu uso que eu acho pode ser até que todo mundo saiba mas que eu acho seja técnica eu faço questão de explicar a palavra tá. eu tenho eu, eu preciso caralho, explicar é. então aí eu explico eu vou falar eu tenho uma frase às vezes eu explico todas as palavras da frase para a frase fazer sentido é. você me inspirou eu tô lendo a constituição não fala não dá ilegível não é é, é, é sério eu comecei a ler um sério. duas pessoas que me inspiraram a ler a constituição mesmo tá fala assim vou ler essa porra você mm. e o Alexandre Garcia Assim, que ele, ele é um cara que é muito. Puxa aqui na lei o artigo tal, ele, ele vai falar. Não, é, exato. Né, traz, o, traz a carta magna pra galera, assim, ó, oh, é por causa disso da lei tal, dia tal. Eu falo, pô, preciso ler. Só que assim, eu comecei a ler. Cara, ela entra em contradição o tempo inteiro, meu irmão. É, exatamente. Caralho, ela tem uma lei e na eu... outra ela desfaz a lei. Aí, do desfez a lei, tem uma outra que desfaz a lei que desfez Depois a primeira desfez, lei. E aí então, você é. terminou de tal. ler, amanhã já fizeram uma emenda que mudaram. Porra, eu vou te mandar um ela É muito contraditória. Eu, eu vou te mandar o curso de direito constitucional do professor Manuel Gonçalves Ferreira Filho. É o curso mais sucinto. Ele tem uma capacidade de síntese das coisas que é fenomenal. Né? Ele é professor emérito do Lago São Francisco e de Sorbonne também. Ele tem uma capacidade de síntese dos conceitos. Que você vai gostar muito. Cara, eu tô você confuso. De, eu, vou, eu vou mandar o, Eu comecei o livro a ler do, do, principalmente do o, artigo, o artigo quinto, que é um artigo, né? É... Longo pra caralho. Porra! E ele é contraditório demais. Então, tipo assim, ele tem brecha pra dizer o juiz decide como, de acordo sim, com a sim. lei que tá ali, o advogado uma, mais, manda um, um artigo. aí dá na segunda essa. Cara, né? Ele é contraditório demais. É, na verdade, ela, Por que não, que é ela não é tão contraditória. Ela é insustentável. Não sei, aí é com você, irmão. Não é, ela, ela é insustentável. Ela é insustentável porque garantir uma... Algumas coisas ferem outras. Sei que essas coisas sejam antagônicas, entendeu? Porra, cara. Não dá pra, pra você... Você vê que eu não tô de zoeira. É, é, é a Assobiacho... Nossa senhora, é verdade. Aqui, abriu o livro aqui, ó. A Que livro? É só você abre no seu Livro você não. constituição, será o é. site do Planalto atualizado. Não, mas no aplicativo livro do, da Apple, entendeu? Eu tô lendo ela, eu baixei ela no meu livro. Livro digital. Não, mas digital. antes do, do você ler, eu vou te mandar o curso do Mano Gonçalves Ferreira Filho, você vai gostar muito tá aqui o mandato de segurança coletivo pode ser interpretado por pô... vou, vou te mandar esse livro é bom